casa, garoto. Tá aqui. Ele não era da fera, não era mais aí, sabe? Ele não era que luna fera, mas não lhe deu certo, senhor. Ele não era o cara. Ele não era que ia fazer. Chapa aí, cabelo. Chapa aí, tio. Chapa aí, tio. Ah. Como é? Deixa paz, deixa paz. Pega, ele traga, ele pega o chalang, é útil. Ele trai, ele traga, gaga. É a crow. Não, só, ele traga ali, ele trai, vai, é uma chota. Liga a chalang, chalang. Ele pega, ele traga, o trai, vai, é a cola. O trai, vai, é a cobustaria, uma banha.